tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu estou bem, graças a Deus. E no vídeo de hoje eu vim testar com vocês uma receita caseira de butter slime, que é uma slime manteiga lá dos canais gringos. E essa receita é muito legal e ela é caseira. Então, se vocês querem ver se deu certo, se virou um slime ou se virou um butter slime, ou se virou um slime normal ou se virou uma geleca. Então, se vocês querem ver o que deu, já vai deixando o seu gostei e já vai se inscrevendo aqui embaixo no canal. Então, bora lá! Produção, solta a vinheta! Bom, pessoal, eu já estou aqui com os ingredientes que eu vou precisar para essa receita de butter slime. Então, eu vou utilizar a cola branca, o ativador de água boricada e bicarbonato de sódio, um pouquinho de talco para substituir a espuma de barbear, uma tinta guache para dar cor, estou utilizando essa cor azulzinha, e os ingredientes para esse slime virar um butter slime é o amido de milho. O amido de milho a maioria das pessoas tem em casa, ele é bem fácil de encontrar no supermercado, fica lá naquela seção de biscoito, por ali. Então eu vou começar a preparar o nosso butter slime com vocês, então bora lá? Então pessoal, eu vou começar colocando a cola aqui dentro do nosso potinho. Eu vou pôr pouco porque o amido de milho dá um volume na cola. Pronto, coloquei essa quantidade aqui, ó. Vou pôr um pouco de talco. Tô colocando tanto suficiente para cobrir a cola por cima. Pronto. Vou pôr um pouquinho de tinta para dar cor. Isso é opcional, pessoal. Para minha tinta não ficar essa tinta. A tinta não quer descer não, pessoal. Desceu. Vou misturar tudo aqui para virar uma coisa só. Pronto, a minha slime ficou nesse azulzinho bebê. E agora eu vou ativar com água boricada e bicarbonato de sódio aos poucos. Vou colocando e misturando. Mistura, mistura, mistura. Rápido ativado! Olha só como tá ficando, pessoal. Vamos continuar misturando. Um pouquinho mais de ativador. E mistura, mistura, mistura. Opa! Pessoal, ó, meu slime tá quase desgrudando do pote. Ó, já posso pegar ele na mão. E olha como que ele ficou. Vou misturar ele mais. Até que essas teias de cola some. E esse butter slime deve ficar um pouco mais durinho. Vamos ver se ele tá clique. Ó, tá clique. E olha só como ficou. Ele estica, mas ainda não é um butter slime. Falta ainda o segundo passo, que é pôr o
o amido de milho nele. Pronto, vou pôr ele aqui na mesa. Opa! Vou dar uma organizadinha aqui na mesa e vou botar com vocês, pessoal. Pronto, pessoal, já organizei a mesa e agora eu vou começar colocando o amido de milho aos poucos no nosso slime para ele virar um butter slime. Olha só, pegando aqui com a colher e vou pôr aqui em cima do nosso slime e misturar bastante. E pessoal, eu queria agradecer a vocês que a gente está quase chegando a 300 inscritos. Muito obrigada, agradeço a todos vocês que estão inscrevendo no canal, deixando o seu gostei, que isso está me ajudando muito. O slime está quase dando o ponto. De cara, assim, você já nota uma diferença, pessoal. Ele fica numa textura diferente de slime. Eu não sei explicar para vocês, mas fica numa textura diferente. E olha os barulhinhos. Vou pôr mais um pouquinho, que ainda não chegou na consistência. Misturar. Olha só, pessoal, que legal. Ele já tá na textura ideal. Já virou um butter slime. Ficou incrível. Pessoal, olha só como que ficou o butter slime que eu fiz. Essa receita dá super certo. Olha só, pessoal. Quando ele desliza assim na mesa é porque ele chegou na textura de manteiga. Parece realmente uma manteiga. Olha só. Ficou super legal. E olha os barulhinhos. Olha só, pessoal. Ignora esse carro que está passando na rua, pessoal. Olha só como ficou. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o seu gostei e se inscrever aqui embaixo no canal. E a gente está quase chegando a 300 inscritos. Muito obrigado, pessoal. Então, não se esqueça de deixar o seu gostei e se inscrever aqui embaixo no canal. Um super beijo para todos vocês. Tchau. Fique com Deus. Até os próximos vídeos. Tchau.